begin to close. I am walking in my sleep. Vocês sabiam que não existe só vira-lata para adotar? Que a gente pode adotar bichinhos assim, como esse aqui que eu adotei. E quem me apresentou ele foi a Nara. A Nara que trouxe ele lá do sítio da Eneida, não é, Nara? Vamos falar um pouquinho desses bichinhos de adoção, Nara, porque tu é uma militante, não é? Esse foi um trabalho que eu já faço há 9 anos. E eu comecei com a forma mais básica que todo mundo tem para ajudar, que é ajudando com ração. Na época eu conheci o trabalho do seu Adio Nunes, que é um senhor que hoje deve estar com uns 90 anos, e quando eu me deparei com um canil, eu vi que a gente pode fazer um trabalho muito maior do que simplesmente doar ração, porque tem cães realmente assim, lindos, que precisam de adoção, e eles estão lá, e se alguém não divulgar isso, claro, ele não tem como, por exemplo, o Bento encontrar o lar que ele encontrou. Então, não, e a gente tá apaixonado. Eu tô apaixonada por esse cachorro, porque ele, além de ser educado, ele é puro. Ele é um amor. Ele é carinhoso. Gente, eles vêm já com as vacinas. Ele já veio castrado também, não é? Que isso é super importante. E isso aqui é só carinho, né? Nara, tu além de arquiteta, então tu faz esse trabalho maravilhoso com os cães. E a gente quer assim, ó, eu e a Nara hoje, a gente veio aqui pra fazer um apelo pra quem ama esses animaizinhos como a gente, não é, Nara? Que é ajudar. Ajudar, seja através de ração, das tampinhas pet, dos livros da Rejane Velho, que também eles são, todo o valor é revertido em ação para os animais. Cada livro vendido é um mês de ração para um cachorrinho. Então, isso aí é super importante, não é? E nas adoções também, assim, a gente, o mais bonito que tem de tudo isso é que todos os cães merecem um lar, e eles são assim, ó, temos o Bento, né, um lindo peludo, mas assim, ó, tem pessoas que adotam os cães mais idosos, que querem dar uma vida digna, né, no finalzinho das vidas, então tem todos esse tipo de adotante, tem os adotantes que querem bebês, tem os adotantes para os cães especiais também, os especiais também estão na lista de adoção, perdeu uma perninha, ou ele é ceguinho, isso não quer dizer que ele não faça qualquer coisa que um outro cão, né? As pessoas só têm que ter um pouquinho de... Não, e nessas casas tem um cãozinho para cada pessoa, não é? Para cada tipo de pessoa. Então, fica aí o nosso convite, os contatos da Nara estão aqui no nosso GC, para a gente poder adotar um bichinho com toda a segurança, não é? E também poder fazer um ato de amor, não é? Para esses animaizinhos que dão tanta alegria pra gente. Nara, super obrigada, viu? Imagina, teu trabalho é lindo, obrigada, é lindo. E eu fico muito feliz dela ter me apresentado o Bento, que para nós, assim, foi uma alegria muito grande.